Linense. Olha o toque lá na frente, Anderson Aquino saiu na cara do goleiro, vai fazer o primeiro Linense, bonito! Gol! É! Do Linense! O toque na frente! Deixando o atacante em condições, o Anderson Aquino deu um passe precioso para o Pottker. Ele foi para a área, livrou-se do goleiro e tocou para o fundo da rede, abrindo o marcador aqui em Rio Claro. De novo, olha como ele escapa do goleirão